Então vamos lá, hoje a gente vai falar sobre a estratégia de um dos principais gênios aí dos mercados de finanças, conhecido no mundo inteiro como o maior investidor do mundo. A gente está falando, é óbvio, do Warren Buffett. Então assim, para você entender mais ou menos quem é o Warren Buffett, ele investe em ações mais ou menos desde quando ele tinha 14 anos, a primeira declaração de imposto de renda do cara veio aos 16 anos, ele já tinha 90 mil dólares acumulados, quando 90 mil dólares era muito dinheiro quando ele saiu do colegial, isso sendo filho de uma família de classe média e tudo mais. Apesar de não ser a mesma classe média de hoje em dia, os políticos não ganhavam tão bem, mas o Warren Buffett já era filho ali de um político e tudo mais, mas ele tem todos os méritos do mundo porque ele se tornou o investidor mais rico do planeta. Trabalhou ali entregando jornal, o cara fez de tudo por dinheiro, chegou a alugar máquinas de tudo quanto é coisa ali, tá? Eu não quero ficar contando da biografia do Warren Buffett porque não vem ao caso, mas aí tem uma parte aqui da biografia que leva a essa estratégia. Primeiramente, essa estratégia é conhecida em inglês como cigarette butts, né? Ali, é cigarette butts, né? Que é o... A bituca do charuto, ele usa como referência, em português então seria a estratégia da bituca de charuto, que é a que o Warren Buffett aprendeu. Com quem que ele aprendeu essa estratégia, de onde veio isso? Isso é um pouco importante aqui pra gente poder comentar. Essa estratégia é a união do pensamento de três pessoas ali, do Benjamin Graham, que é o autor do livro O Investidor Inteligente, do David Dodd, que é o autor do livro Security Analysis ali, Análise Segura, e do Fisher, né? Então essas três pessoas foi o que fundamentou isso na cabeça do Warren Buffett, e ele nunca negou que essas ideias inicialmente partiram dessas pessoas sim. Então essa foi a estratégia que deixou o Warren Buffett rico, mas não a que deixou ele bilionário. Depois de um tempo ele adaptou e hoje em dia ele tem uma estratégia bem específica, né, que se concretizou aí no Value Investing, que é o sistema do Warren Buffett que hoje ele usa e tudo mais, e também esse negócio de controlar as empresas e tal, isso veio do Buffett. Então essa estratégia aqui é como ele ficou rico, não como ele ficou um dos caras mais ricos do mundo. É onde que ele conseguiu os primeiros milhões, é onde que ele fez muita fortuna no mercado de ações. Para você entender um pouco, depois eu vou dar um exemplo prático, a estratégia consiste no seguinte: você já viu, é como se ele aproveitasse restos de charuto das pessoas. Uma pessoa joga, às vezes, um cigarro, vamos simplificar aqui, um cigarro semi-aceso, eu fumo às vezes, então se você não fuma, talvez você não entenda isso, mas tem vezes que você deixa ali um cigarro na hora de jogar fora, que ele ainda dá ali duas, três tragadas, né? Se você respirasse ele ali, você ainda conseguiria três tragadas. E com charuto é mais tempo ainda, você conseguiria umas boas 5, 6 baforadas ali, talvez, se você pegasse um charuto que alguém jogou já, que alguém já lançou fora. E esse é a fundamentação dessa estratégia, por isso que ela recebe o nome, que consiste em encontrar empresas que vão quebrar ou que estão quebrando em processo de falência, um processo de uma empresa que vai passar por um processo de falência ou de recuperação judicial, mas que ainda dá umas tragadas. Então, não é uma estratégia de longo prazo, não é uma estratégia de comprar e manter, que é diferente do que todo mundo confunde. No Brasil, normalmente, quem gosta do Barsi também gosta do Warren Buffett, mas existem diferenças significativas nas estratégias do Buffett do começo e nas estratégias do Barsi. Existem estratégias assim, são coisas completamente opostas às estratégias dele no início. Hoje em dia existe uma semelhança porque o Buffett compra empresas, assume o controle acionário dessas empresas, e aí sim a gente está falando ali da estratégia recente do Buffett com a Heinz, que não deu muito certo, e com outras empresas, várias empresas na verdade, com a Coca-Cola, que é o comprar e manter e tudo mais. Primeiro não, o Buffett tentava comprar empresas ruins por preços excelentes. Hoje em dia ele tenta comprar empresas medianas ou ótimas, tenta comprar empresas excelentes por preços medianos. Mas a estratégia inicial começa aqui. Então, essa é a estratégia que a gente vai falar hoje. Então, o que que ele fazia? Ele encontrava ali uma empresa que está entrando num processo de falência e que tivesse sendo negociada muito abaixo do valor patrimonial. Se essa empresa tivesse sendo negociada excessivamente abaixo do valor patrimonial, na hora que ela conseguisse, no Brasil, que seria equivalente a uma recuperação judicial, eu estou traduzindo aqui os termos e tudo mais e estou explicando a estratégia de uma maneira que vocês entendam. Não é tão simples assim. Encontrar essas oportunidades é muito difícil, você tem que ser um gênio para saber quando isso é oportunidade e quando isso não é oportunidade. Você tem que ser um gênio para entender o negócio que essa empresa tá. Você tem que dominar ali o ramo de atuação dessa empresa, pelo menos teoricamente. Se você conhecer os gestores e etc., várias vezes o Warren Buffett tinha contato com esses gestores, melhor ainda, às vezes ele fechava ali um preço combinado pelo qual ele ia vender essas ações depois para contribuir comprando as ações da empresa ali no mercado. Então é uma estratégia muito profunda, muito complicada de explicar, mas é isso. Então ele encontrava ali uma empresa sendo negociada abaixo do valor patrimonial dela, muito abaixo. Com isso ele tinha uma margem, uma gordura ali para quando a empresa tivesse uma notícia positiva, ou seja, quando ela começasse a vender coisas, quando ela começasse a se desfazer do seu patrimônio para tentar se desalavancar, corrigir as dívidas,
dívidas e tentar arrumar o mercado, existia uma valorização que às vezes ultrapassava ali 100%. Ele esperava, dava as baforadas dele, as últimas 5 tragadas, vendia a empresa rápido, muitas vezes é uma negociação bem rápida. Com isso, ele botava a grana no bolso, lucro garantido, pau, parte para outra. A estratégia do Warren Buffett começa a se complicar ali quando ele chega na Berkshire Hathaway. Então ele organiza ali com o diretor da Berkshire Hathaway da época, que é a empresa hoje em dia que você conhece, era uma empresa de tecidos e que estava num problema terrível. Ela tava, se encontrava num momento péssimo, não existia mais como ela se recuperar no ramo de confecção, não existia nada, mas ainda existiam as tragadas. O valor patrimonial da empresa ainda era alto, a empresa tendia a tentar corrigir alguma coisa. Ele viu ali, comprou as ações a muito barata, coisa de 7 dólares, por exemplo, 7 dólares não, 4, 6 dólares, uma coisa assim, ele chega a ganhar 100%, mas calma que você vai entender o porquê que dá errado. Então ele chega ali, ele compra as ações da empresa a 4,50 dólares, eu tô falando um valor teórico, mas tá bem próximo do real, tá bom? Então ele compra ali algo em torno disso, é porque como eu tô lembrando essa história de memória, não tô colocando aqui referências, que essa é uma história que eu conheço já, é mais difícil, né, da gente fazer. Então ele compra ali a 4,50, por exemplo, e quando a empresa, e ele tinha combinado que a empresa recompraria as ações dele por R$12,05. Então o presidente deu ok para ele, então ele comprou as ações da empresa. E aí na hora que ele foi para receber a carta de recompra das ações, a empresa fez uma oferta para ele, de fato seguiu todo o script, a empresa realmente começou a fechar sets, começou a fazer a recompra de ações para ter ações em caixa e tentar talvez fechar o capital. Acho que essa era a ideia primordial da empresa, tentar talvez fechar o capital ou tentar uma melhoria, diminuição nas ações disponíveis no mercado, ter mais ações ali, valorizar mais o patrimônio, tentar organizar a empresa, né? Pôr a casa em ordem ou fechando capital ou não, não lembro direito exatamente qual era o objetivo, mas o presidente manda para ele um valor de 12 centavos a menos do que eles tinham combinado. Daí o Warren Buffett não aceita. Ele fica puto, ele fala, ah é? E começa a agir feito uma criança mimada, ele mesmo conta essa história, começa a agir feito uma criança mimada e sai tentando ali a comprar as ações da empresa, tudo, ele chega a ter 25% das empresas e toma o controle da Berkshire Hathaway. Por simples mimado, ele fala que esse foi o maior erro da história da carreira dele, porque ele agiu com emoção. Ele disse que o pai dele tinha acabado de morrer, então ali podia, pode ter sido por isso, mas hoje em dia a Berkshire Hathaway que você conhece, que é a holding, ela foi empresa têxtil, e esse nome, tudo, essa história dessa empresa veio desse momento. E aí, como ele pega 12 centavos a menos, ele age feito uma criança mimada e vai comprando as ações até ele conseguir, e demite o presidente, faz ele perder o emprego. Então era só pra isso que ele queria, ele age feito uma criança mimada, mas vira o dono da Berkshire Hathaway. Mas aí ele termina o ciclo dele, nesse momento ele termina o ciclo dele com esse tipo de estratégia de aproveitar a última bituca de cigarro, né? A última tragada de um cigarro, que a bituca já tá no fim. Então é assim que ele começa a ser o investidor que vocês conhecem hoje, aí a estratégia, mas ali já tinha feito muitos milhões, ele ficou famoso no mercado, inclusive o Mugen aí, que é o cara que também trabalha com eles adotaram essa estratégia por muitas vezes, repetiram o modelo ali do Graham e do Fisher, né, que era também esse mentor. Ele fala que ele é 15% Fisher e 85% Benjamin Graham, que é o autor do livro Investidor Inteligente, que justamente ensina essa estratégia de comprar empresas sempre abaixo do valor patrimonial. Ele não acredita em comprar nenhuma empresa que esteja acima do valor patrimonial, pouca coisa acima ele ainda aceita, mas muito acima do valor patrimonial ele nunca aceita. Então ele jamais teria ações de Banco Inter, jamais teria ações de Sinqia, ele jamais teria ações de quase nenhuma empresa, cara, porque ele só acreditava em justamente aproveitar uma oportunidade de compra excelente, tipo Petrobras, tá, agora talvez fosse uma estratégia que da Cigarette Butts cabe ali, né, você conseguiria pegar ali as últimas tragadas, né, não vai a empresa que vai quebrar nem nada, mas você conseguiria pegar as tragadas porque ela tava negociada muito abaixo do valor patrimonial. Então essa era a estratégia do Warren Buffett e do Mugen ali, que é o cara que é parceiro dele a vida inteira, até hoje eles são parceiros, e que fez a história do Warren Buffett. Ele começa a ficar milionário aí, mas depois ele modifica, começa a tomar controle de empresas, cuidar das empresas e realmente pegar grandes negócios, né, empresas tradicionais e mercados perenes e tudo mais, começa a pegar grandes negócios, trabalhar eles e melhorar e fazer esse retorno financeiro que a gente vê aí pra todo mundo que é investidor da Berkshire Hathaway Holding. O cara é simplesmente um dos caras mais fodas do mundo, é o mais foda do mundo falando de investimentos. Mas começou ali, eu tô falando do começo do Warren Buffett, foi essa estratégia. Eu espero que vocês tenham gostado. É muito difícil a gente sintetizar o pensamento de um grande gênio. É lógico que a estratégia não envolve só isso, envolvia também comprar empresas grandes e negócios estáveis e tudo mais, e um negócio que tinha uma certa previsibilidade. Ele era muito bom de fazer conta desse tipo de coisa, não é qualquer idiota que consegue fazer isso. Se você começar a tentar comprar empresas que dão ainda 5 tragadas, você corre risco de quebrar, mas o Warren Buffett, ele sabia muito bem o que ele tava fazendo. O vídeo de hoje foi só, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Eu quero agradecer todo o crescimento que tá tendo esse canal, e eu queria pedir para vocês, cara, um favor só, se você puder.
se inscreve aqui embaixo, vai me ajudar pra caramba. Então, o vídeo de hoje foi só. Um beijão, agora vocês vão me ver desligando a câmera, porque foi um vídeo sem edição.